novas crianças do Projeto Social Batu. Estou aqui para mostrar a gola rodada para você. É mais ou menos bem simples. Aqui, ó, vocês vão pegar aqui na lapela, não tão muito fundo, nem muito rasão, né? Vocês pegam aqui, ó, mais ou menos essa altura, ó, vocês puxam ele aqui, para ficar mais fácil, você sai da guarda e bota aqui, ó. Bota os pés bem na cintura dele aqui, ó. Aí vocês vão pegar, puxa aqui, ó. Quando vocês puxar, deixa sua perna bem aqui, ó. Pra enfundando assim, ó. Vocês pegam e puxam, ó. E puxando até ele aqui, ó. Aí você já tá aqui, segurando. Nosso telefone é 999-8108-1000. Ou vocês podem ir no Facebook pela nossa página. Projeto Social Batuque com K. Ouça.